objetivo de buscar uma estrutura mais ampla. Os pró-reitores do Instituto Federal de Mato Grosso, IFMT, José Bispo e Carlos Câmara, estiveram em Sinop para participarem de uma reunião com a direção do instituto no município, além de lideranças políticas. A reunião aconteceu no auditório da instituição durante a manhã da última sexta-feira. Quando o governo federal promoveu a expansão, ele deixou muito claro o seguinte: município tem que doar um espaço. Público construído ou um imóvel sem construção para que possa implantar o, a, a, o Instituto na localidade. O único município que nós colocamos em funcionamento sem um imóvel doado foi em Sinop, logicamente, com um compromisso do prefeito à época, o prefeito Juarez, que se comprometeu em doar um imóvel. Porém, agora eu acredito que isso vai acontecer agora nos próximos dias, porque parece-me que está bem adiantada essa questão da doação do imóvel para o Instituto. Hoje a gente está trabalhando com um quórum mínimo de formação dentro da real capacidade do Instituto Federal, que é de atingir aí cerca de 3 mil alunos na nossa região. Eu digo que Sinop é um polo e é uma região central de um grande celeiro. E nesse celeiro a gente precisa ter instituições que desenvolvam para o desenvolvimento econômico. E o Instituto Federal forma justamente para atingir o mercado local, o arranjo produtivo, pensando justamente no desenvolvimento econômico da região e sustentabilidade da população. A marca é de qualidade de ensino, né? É, a gente tem aí 108 anos de rede. No Brasil, no estado de Mato Grosso, 106 anos. Então, a gente tem uma expertise na educação profissional e tecnológica. Eu sempre falo nos municípios que o Instituto Federal está. O, município, o Instituto Federal ele não vem para competir com a educação local, com a educação privada ou com a educação securitária. O Instituto Federal vem dividir responsabilidade no momento de formar cidadão e de dar autonomia e deixar legado para o município. Essa é a função do Instituto Federal em qualquer cidade e Sinop tem que observar que essa é a importância do Instituto Federal aqui, é desenvolver o cidadão, desenvolver a empresa que precisa do trabalhador que é formado no Instituto Federal, a indústria e principalmente elevar a categoria. Do município de Sinop, que é merecedor pelo fato da sua existência no Médio Norte, norte de Mato Grosso, e principalmente pelo potencial que a região tem.